Estou aqui na minha residência, que essas plantas aqui foi sempre da minha mamãezinha, sempre está na saudade. Hoje nós estamos cuidando aqui dela. Isso aqui é 11 horas, como estou fazendo a gravação de manhã, ela ainda não floresceu, mas daqui a pouco vai estar junto com elas. Todas as cores, vermelhas, tem cor laranja, é muita cor. Ok, galera? Esse aqui é um pouco das plantas da minha mamãezinha, que sempre estará conosco, principalmente nessas lembranças. Ok? Aqui na residência, a Dona Geralda. Isso, Dona Geralda Adelaide da Costa, que se foi, que Deus tem um bom lugar. Isso aqui também é outra 11 horas. Nesse momento, tá vendo? Ela está, porque é de manhã, correto? Aqui tem outras plantas, tem essas aqui também, correto? Vou mostrar tudo, o jardim e as plantas. E aqui tem a famosa chifre. Muita gente gosta dessas plantas aqui. Esse aqui é poucas em qualquer lugar não tem. A raiz dela também é muito complicada, certo? A raiz dessa aqui vale um ouro, uma grana, já me falaram. E como vocês estão vendo aqui no cantinho, é isso aí, galera. Não sei o nome, tem que perguntar minhas irmãs. Aqui tá, é isso aí, galera. Correto? Como vocês estão vendo, esse aqui no fundo de casa. Tem outro aqui também, não sei o seu nome. Então também está nascendo aqui. É isso aí, galera. Esse aí é o fundo, ó. Como vocês estão vendo, das plantas. Correto? Aqui também, perto da televisão. Esse aqui é no fundo de casa. E aí, galera? Essas são as plantas da residência da minha mamãezinha. É isso aí. Aqui em cima da mesa tem outro também. Correto? Voltamos de novo, dando aquele relance. Agora eu vou mostrar as plantas lá de fora. Ok, galera? É isso aí. Tá aí, galera. Vamos filmar a frente aqui, como vocês estão vendo. Isso aqui é a frente da casa. Ok? Estamos aí as plantas. Muito maravilhosa. Aqui da frente, pra vocês verem. Ó. E aqui tem outro também, chifre. Eles falam chifre de viado. Isso aqui quase ninguém tem em casa. Quando tem, é uma loucura, porque a mudinha é caro. Fiquei sabendo que uma mudinha dessa é 150 reais. Vocês veem, galera. Correto? Tá aí aqui a frente da casa. Não posso esquecer da minha mamãezinha. Correto? Tá aí, ó. Tomando um por um, pra vocês verem. Vou mostrar no YouTube, que vai ficar gravado pro resto da vida. Ok? Aí o jardim da minha querida mamãezinha que deixou aqui, tá? Esse aqui chama, esqueci o nome desse que tem aqui, ó. Eu vou lembrar para falar o nome. Vocês estão assistindo e gostam e sabem o nome. Estou aprendendo agora, correto? Tá aqui, olha o tamanho dessa. E ela desce. Ok? Esse é o jardim da minha casa, da minha mamãezinha que hoje está no céu. Correto? Tá aí, galera. Então, voltando de novo, vou filmar aqui para vocês verem. Nós só trocamos vasos, certo? E as plantas da mamãezinha, que tem uma pessoa também agora que também cuidando muito bem também, certo? Dando aquela força, ela mesma que planta e eu vou cuidar da minha parte, ok? Aqui, galera. Esse é o jardim da minha residência. Vai nascer uma muito bonita. Eu tô no fundo lá, tem uma rosa lá linda lá. Correto? O jardim é esse aqui, ó. Tá aí, galera.
dando outro close aqui, passando rapidinho. Essa aqui é a entrada da casa. Vocês viram. Registrado. Certo. E hoje vai ter tudo. Ok, galera? Aí o jardim, como vocês estão vendo. Nós estamos gravando aqui de Itumbiara, Goiás. A gente vai ver que Itumbiara está a 200 quilômetros de Goiânia e 120 de Uberlândia, Minas Gerais. Goiânia, Goiás, 200 quilômetros, e de Minas Gerais, que é Uberlândia, 120 quilômetros. Ok? Esse aqui é o jardim. Obrigado. Fica com Deus. Todos que olhar esse vídeo, que a bênção derrame na sua casa e os anjos te protegem. Todos. Obrigado.